Che, ué, hoje é como? Ué, está gato. Porra, ué, não, mas meu da educação ainda confirmou. Ué, minha deixa me confirma, o problema é dinheiro. Che, acha. É como, ué? É, tá calmo. Ué, porra, tem uma pergunta pra te fazer, ué. Manda vir. Ué, aceitaria trocar teu amigo por dinheiro, ué? Che, pô, é sério? É sério, ué. Não fala isso. É verdade, ué. Che, ué, espera só, espera. Já. Ué, João, vem. Vem. Ok. Ué, papai, tá Tá aqui. Pode estar a brincar convosco, ué. Pensei que vocês são amigos, vocês são um amigo dado. Che, papai, disse sério. Agora é que eu... É só mais uma chubuteira. É só mais uma chubuteira.